enlouquiçado, compadre. Barão de abraço aí, tá, meu querido? Eu mesmo aí, Belezinho de casa, tá ligadão? 56GBN, DTS Cast Night Brasil. Tá, meu? Tudo certo aí? Procedência do Tubarão, quinta parte aí, né? Viajando uma boa em busca do Assis aí, segundo a religião brasileira. Viajando numa boa. Depois do final de semana aí no Arrancadão, tudo sambar e love. Tá, meu? Geladinho liberado aí, só botar botando, compadre. Bom dia, boa noite. Não, graças a Deus não, cara. Tá no hospital ali, mas tá meio ruim lá, mas tá fora de perigo. Ah, tá beleza, tô lá de só muito movimento, compadre. Kiss me and make me